Alimentos. Mas ah, dito isso, senhora presidente, eu digo que eu ocupo a tribuna para dizer sobre a necessidade do Brasil também de incrementar, incentivar a produção de pescado, com vistas ao obedecimento do mercado interno, mas também para a nossa exportação. Ontem, segunda-feira, a senhora ministra da Pesca, acompanhada do ministro do Turismo, a senadora Idelice salvati e o deputado federal Pedro Novaes, para nossa alegria, e a senadora Idelice Alvatti, que recebeu o convite da minha mão, do senador Delcídio, da senadora Marisa, para que fosse a Campo Grande. E ela que passou pela Comissão de Agricultura. E falava exatamente a senadora da necessidade, da importância que tem, né, esse que é, sem dúvida nenhuma, onde o Brasil tem um grande potencial. E ela dizia ah, que a China, que é hoje a maior produtora e exportadora de pescado do mundo, que produz mais de 60 milhões de toneladas, mas que não tem a China o potencial que tem o Brasil. E o Brasil, paz, os senhores, senadores e senadoras, nós estamos hoje querendo chegar a um milhão e meio de toneladas de pescado. Veja a diferença. Temos um potencial maior, mas a China, com um potencial menor que o Brasil, produz qualquer coisa 60 vezes maior do que nós. E, e isso é que fez com que a senadora Idelice Alvat fosse ao estado do Mato Grosso do Sul, estabelecer uma parceria com o governo do estado. Eu acompanhei a senadora Ideli Salvati. Acompanhei e pude perceber, e eu disse já na comissão de agricultura e vou repetir aqui. Essa escolha, aliás, a presidente Dilma tem feito, na minha avaliação, escolhas importantes, a senadora Ideli Salvati, de Santa Catarina. Um Estado com tradição nessa área de produção do pescado. Ex-líder do governo, determinada, eficiente, a senadora Ideli Salvati vai emprestar o seu prestígio político a essa pasta que precisa e deve ser incrementada. E nós sabemos que isso demanda recurso, recurso no orçamento. E a senadora Ideli Salvatti, como ninguém saberá, porque sempre liderou o governo lá na comissão do orçamento, como alocar recursos para essa pasta que tem um, uma grande, um, um grande avanço, fazer grande avanço nessa área de pescado.